O Cidade de Prêmios preparou uma super premiação para o Dia das Mães. Neste domingo, você concorre a um notebook no primeiro prêmio, um smartphone no segundo prêmio, um caminhão de prêmios no terceiro e um lindo Kwid 0 km no quarto prêmio. Ainda tem 10 giros no valor de R$100 cada. Faça sua doação e ajude o lar Ebenezer de Dourados. Cidade de Prêmios, realizando sonhos.